Olá, pessoal, tudo bem? Em nossa aula de hoje, nós vamos fazer a correção das atividades das páginas 133, 135, 136, 139, 140 e 141 do módulo 2, sobre as posições relativas entre as retas e polígonos. Vamos lá? E o nosso primeiro exercício diz o seguinte. Observe a imagem ao lado e responda aos itens. Determine por quais pontos passa a reta R. Então, nós temos a nossa reta R, S, T e U. E nós queremos saber quais pontos passa a reta R. Então, a reta R passa pelo ponto F e pelo ponto G. Então, nós vamos colocar lá F e G, certo? A reta T. T passa pelos pontos C, E, F e H. Então, C, E, F e H, ok? Agora, o ponto, a reta S. A reta S está passando pelos pontos C, B e A. Então, vamos colocar aqui A, B e C, ok? E a reta U. Ela passa pelo ponto A, D, G e H. Então, ponto A, o ponto D, o ponto G e o ponto H, ok? Vamos lá para a letra B. Quantos pontos são comuns às retas R e S? A reta R e S. Quantos pontos são comuns, gente? Nenhum, ó. Não tem nenhum ponto em que elas se cruzam, né? Então é zero. Quantos pontos são comuns à reta S e T? ST, um ponto em comum. A reta RT, R e a reta T, um ponto, que é o F. S e U, a reta S e a reta U, só tem também um ponto, que é o ponto A. A reta R e a reta U. R e a reta U. Então, R com U cruza-se no G. Então, tem um único ponto. E a reta T e a reta U. T e U se cruza no H. Também somente um ponto. Ok? Agora vamos lá para a letra C. Em qual reta está contido o segmento AB? Lembra que o que é um segmento de reta, gente? O segmento é de um ponto ao outro. Então, em qual reta está o segmento AB? Então, se a gente observar aqui, ó, sobre a reta S, temos o A até o B. Então, esse é o segmento AB. Então, é sobre a reta S. O segmento EF. Então, EF está aqui, ó, sobre a reta T. O segmento AD. A até D está sobre a reta U. E o segmento FG, FG está na reta R, ok? Quais pares de retas são concorrentes? Retas concorrentes são aquelas retas que se cruzam. Então, quem se cruza aqui, ó? Vamos começar aqui na T. T se cruza com S, se cruza com R e também se cruza com 1. Então, nós temos T. E R, né? Quem mais? T e S, a reta T e a reta U se cruzam, certo? Quem mais, gente? A reta U com a S e a reta U com a R. Então, nós vamos ter a U e a S e também a U e a R. Se a gente observar, não temos mais pares de retas concorrentes. Então, são essas aqui, ok? Na imagem a seguir, as retas R, S, T e U são concorrentes. Quais pares de retas são perpendiculares e oblíquas? Quando que uma reta é perpendicular à outra, gente? Quando elas formam um ângulo de 90 graus, certo? E oblíquas, quando elas formam ângulos diferentes de 90. Então, se a gente observar aqui, ó, a reta T e a reta R são perpendiculares, porque olha a soma dos ângulos entre elas aqui, ó. 30, 60 mais 30, 90. Então, T e R são perpendiculares, certo? E aqui também, ó, a reta U
E a reta S, se vocês observarem, ó, vou fazer aqui, tá? Ó, U e S, 60 mais 30, 90. Então, também temos outro par de reta perpendicular. Então, a U e S. Agora, vamos ver as oblíquas. Oblíquas é quando elas formam ângulos diferentes, né? De 90, ou maior ou menor. Então, se nós observarmos RS, RS forma, tem 30 graus aqui na abertura. Então, RS é oblíqua. RS, quem mais? S com T, ó, dá 60 graus entre elas a inclinação. Então, S e T. Também temos aqui, ó, a reta R com a U. Tá vendo que deu mais que 90? É diferente de 90? Vai dar aqui quanto? 120. Então, é RU também. R e U. E ainda nós temos a reta T com a reta U, que forma uma inclinação de quantos graus? De 30 graus, tá? T e U. Certo? E assim nós descobrimos os pares de retas perpendiculares, quando formam 90 graus no cruzamento, e os pares de retas que são oblíquas, diferentes de 90. Vamos lá para o exercício 3. Verifique qual das afirmativas é falsa. Duas retas perpendiculares também são concorrentes? Verdadeira, né, gente? Porque se elas são perpendiculares, que significa que elas que se cruzaram formando o ângulo de 90 graus. Se o ângulo entre duas retas é igual a 90 graus, então elas são perpendiculares? Exatamente, certo. Duas retas concorrentes têm um único ponto em comum? Verdade, ó, aqui, ó, nas concorrentes a gente pode ver, só tem um único ponto em comum. Todo par de retas concorrentes é formado por duas retas oblíquas? Nem sempre, porque às vezes a gente pode ter as retas, né, concorrentes que são o quê? Perpendiculares, como a gente afirmou aqui nas outras. Então, qual que é a nossa alternativa falsa? É a letra D. Agora reescreva a alternativa falsa corrigindo. Essa prof trouxe já escrito porque é difícil para escrever aqui, tá? Então, todo par de reta oblíquo é formado por duas retas concorrentes. Essa pode ser uma forma de vocês corrigirem, certo? Então, vamos lá na número 4. O mapa ao lado representa uma parte da cidade de Curitiba, no Paraná. Considerando que esses trechos de rua sejam segmentos de reta, qual é o nome da rua que é paralelo a Fernandes de Barros, perpendicular a Professor Brandão e não é concorrente à Avenida Visconde de Guarapuava? Então, ela tem que ser o quê, gente? Ó, tem que ser paralela a Fernandes de Barros. Paralela é que não se cruza. Perpendicular a Professor Brandão, tem que formar um ângulo de 90 graus com o Professor Brandão, né? Então, o Professor Brandão tá aqui, ó. Aqui nós temos Fernandes de Barros e não seja concorrente a Visconde de Guarapuava. Então, o Visconde de Guarapuava tá aqui. Então, não pode ser essa nem essa, porque vai cruzar aqui, ok? Então, a única opção pra gente que sobrou foi qual, gente? Ó, a Rua Coronel Assunção, ela é perpendicular ao professor Brandão e é paralela à rua Fernandes de Barro. Então, nossa resposta é Rua Coronel Assunção, certo? Bem tranquilo, né, esse exercício. Então, vamos para o 5. Com o transferidor, meça e escreva a medida do ângulo indicado. Em seguida, classifique os pares de retas em perpendiculares ou oblíquos. Como a prof não consegue medir, a prof já trouxe as medidas aqui para nós, tá? Então, a letra A é 90 graus. Quando as retas se cruzam, formando um ângulo de 90 graus, elas são classificadas como o quê, gente? Perpendiculares. Ok? Agora aqui, gente, nesse caso aqui, nós temos um ângulo de 85 graus, tá? E quando elas se cruzam, formando ângulos diferentes de 90, elas são o quê? Oblíquas. Ok? E a terceira, nós temos um ângulo maior que 90 graus, também é diferente de 90, então 105. Então, essas duas retas aqui também são o quê? Oblíquas. Tá?
Então, sempre que for diferente de 90, o cruzamento ali, a formação do ângulo, elas vão ser chamadas de oblíquas. Tranquilo? A 6. De acordo com a imagem ao lado, classifique cada par de retas em paralelos, perpendiculares ou oblíquas. Paralelos que não têm nenhum ponto em comum, oblíquas quando são concorrentes e formam ângulos diferentes de 90 graus, e perpendiculares quando se cruzam e formam ângulos de 90 graus, ou seja, são concorrentes também, né? Então vamos ver primeiro RS. R tá aqui e esta aqui, ó. Entre R e S tem algum ponto em comum? Não. Então elas são o quê? Paralelas. Ok? RT. R e T. Ó, RT se cruza aqui. Se cruzou, elas são concorrentes. Mas que tipo de concorrentes que elas são? Oblíquas ou perpendiculares? Gente, ó, o ângulo que formou. É um ângulo menor que 90. Então elas são oblíquas. Tá? Agora vamos lá. S e U. S e U. S e U são concorrentes, se cruzaram e formaram um ângulo de 90 graus. Então, elas são perpendiculares. Certo? Agora, S e V. A reta S e a reta V. Estão se cruzando exatamente aqui, ó. E o ângulo formado, a gente observa que é um ângulo maior que 90 graus. Então, é diferente de 90, né? Então, ela também é o quê? Oblíqua. São oblíquas, né? Agora, T e U. A T e a reta U se cruzaram exatamente aqui. E formando um ângulo diferente de 90 graus. Então, elas também são oblíquas. Oblíquas. T e V. T cruzando aqui com V. Gente, ó, tá vendo que formou um ângulo de 90 aqui no cruzamento? Então aqui também é 90. Então exatamente nesse ponto teve um cruzamento, são concorrentes perpendiculares. Lembra que esse símbolo aqui, ó, significa 90 graus, representa o ângulo reto, tá? Agora, para a gente terminar, R e V. R e V. R e V se cruzaram aqui, ó. E o ângulo de cruzamento, se a gente analisar aqui, ó, é um ângulo diferente de 90 graus. Então, elas são o quê? Oblíquas. Ok? Bem fácil, né? Bem tranquilo esse exercício também. Traçando retas perpendiculares e paralelas com dobraduras. Então, aqui, ó, ele ensina como você faz para traçar retas que são perpendiculares. Então, ele diz assim: dobre a folha de maneira que preferir, formando um vinco reto. Então, você vai fazer um traço ali, marcando, né? Na dobra, você tem que marcar bem, formar um vinco. Segundo, desdobre a folha e trace uma reta R sobre a marcação da primeira dobra. Em seguida, no terceiro passo, dobre a folha novamente de maneira que as dobras se sobreponham como na imagem. Então, você tem que dobrar fazer uma dobra ao contrário da primeira que você fez. Desdobre a folha e trace uma reta S sobre a segunda dobra. As retas R e S traçadas são perpendiculares. Então, significa que aqui, ó, nós conseguimos o quê? Um ângulo de 90 graus. Certo? Agora escrevo passo a passo para traçar retas paralelas com dobradura em uma folha de papel. Então, gente, vocês teriam que montar uma estratégia para fazer essas retas paralelas. A prof trouxe aqui uma estratégia, tá? Então, primeiro, você dobra a folha formando um vinco, né? Reto. Depois, você desdobra essa folha e traça uma reta T sobre a dobra que você conseguiu. Em seguida, você dobra a folha novamente de maneira que um dos lados da folha coincida com a reta que você fez. Então você vai pegar este lado e dobrar sobre a sua reta. Tem que coincidir com a sua reta que você já tinha marcado na folha aqui. Ok? O prof não vai ficar retinho porque com a canetinha não é fácil. Então esse lado sobre essa folha aqui, sobre essa reta, certinho. Aí depois disso, você desdobra a folha e traça uma reta S sobre a dobra. As retas
S e T traçadas são paralelas. Quando você desdobrar a sua folha, você vai ter aqui, ó, uma outra reta, mais ou menos aqui. Essa aqui é a nossa reta T e essa aqui é a nossa reta S. Então, essas duas retas vão ser o quê? Paralelas, vão estar à mesma distância, ok? Vamos lá, então. Exercício número 1 sobre os polígonos. Classifique cada polígono quanto à quantidade de lados. E em seguida, verifique se ele é convexo ou não convexo. Então, o nosso primeiro polígono aqui, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Classificar quanto aos lados, gente, é dar um nome para o polígono, tá? Então, se tem 7 lados, ele vai ser um heptágono. Certo? Hepta significa 7, gono de lados, né? Heptágono. Agora, esse polígono, gente, se eu traçar uma reta, essa reta vai cortar em quantos pontos no contorno desse polígono? Somente em dois pontos, ó, aqui e aqui. Então, esse polígono, ele é convexo, certo? Agora, vamos lá no segundo. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lados. Então, aqui nós temos um hexágono. Certo? E esse nosso hexágono, ele é o quê? Ele é não convexo. Por quê? Porque se eu traçar uma reta para ligar dois pontos dele, né? Ó, se eu quiser ligar um ponto daqui até o outro lado, o que que vai acontecer? Essa minha reta vai cortar o contorno do meu polígono aqui, aqui, aqui e aqui. Então, cortou em mais que dois pontos. E, além disso, uma parte da reta fica fora do corpo do polígono. Então, nesse caso, é um polígono não convexo. Ok? E o terceiro aqui, a letra C. Quantos lados tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós temos um decágono. Certo? E um decágono a gente já pode observar. Tá vendo que tem aberturas no interior do corpo? Então, se você traçar a reta, ó, o que que vai acontecer? Vai passar em mais que dois pontos. Ó, um, dois, três. Então, a gente tem o que aqui? Um polígono não convexo. Certo? E para terminar, na letra D, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, um pentágono, que é um polígono de cinco lados. E se a gente for unir qualquer dois pontos, né? Olha lá, passamos uma reta, o que aconteceu? Passou em dois lugares somente no seu contorno. Em qualquer lugar que eu fizer isso, ó, gente. Somente em dois lugares. Se eu ligar aqui com lá, também só vai passar em dois lugares. Então, quando isso acontece, a gente tem um polígono convexo, certo? Agora vamos lá. Número 2. Marque um X nas figuras geométricas espaciais cuja planificação é composta apenas por polígonos. Polígonos formados por segmentos de retas fechados e simples, certo? Então, não pode ter nada arredondado. Então, aqui, o 1 vai ser formado só por polígonos, são triângulos, e na base a gente tem um hexágono. Nesse caso, a gente tem um polígono que, quando aberto, quando planificar, vai ficar o corpo, mas nós vamos ter duas circunferências, que não é polígono, certo? Então, aqui não é polígono. É, nesse caso, só tem partes retangulares, então também vai ser um polígono. E no caso do D, tem partes arredondadas. Se a gente planificar, não vai ter partes somente poligonais, certo? Então, já a letra A e a letra C são nossas respostas. Agora, vamos lá para o exercício 3. Aqui na 3 diz o seguinte: escreva o nome dos polígonos que podem ser identificados na superfície dos poliedros a seguir. Então, na letra A, gente, nós podemos identificar dois tipos de polígonos, né? Nós temos aqui um pentágono, que é um polígono de cinco lados, e no contorno nós temos o quê? Polígonos de quatro lados, que são chamados de quadriláteros. Então, nós temos pentágonos, que formam as bases, e quadriláteros, que formam as faces laterais. Na letra B, nós temos
As faces laterais são triangulares e a base é um quadrilátero. Então, nós temos triângulos e quadrilátero. Certo? Na letra C, todo esse nosso poliedro aqui, ele é formado somente por faces retangulares. Então, a gente tem aqui, e retângulos têm quatro lados, então são quadriláteros. Então, todos que aparecem aqui são quadriláteros. Na letra D, nós temos as faces laterais retangulares, né, que são quadriláteros, quatro lados, e as bases triangulares. Então, nós temos triângulos e quadriláteros. Ok? Agora vamos lá para o exercício 4. Entre as figuras geométricas espaciais a seguir, qual apresenta um polígono em sua planificação? Ó, faces arredondadas, e aqui também, quando a gente abrir, ele vai ficar assim, gente, ó, mais ou menos isso, certo? Então, aqui não tem polígono porque tem uma parte arredondada, certo? Então, o cone também, se a gente abrir, vai ficar como? Vai ficar assim, né? Arredondado, né? E com a bolinha aqui embaixo. Então, o único que quando a gente planificar, vai ficar com o corpo que vai formar um polígono, né? Vai ser quem? O cilindro. Então, a nossa resposta é a letra C. Letra C. Esse é o único que vai formar, que vai ter um polígono na sua planificação. Então, vamos lá agora. Para o exercício 5. A tela representada ao lado foi pintada por Wassily Kandinsky. Gente, a prof não sabe pronunciar, tá? Kandinsky eu sei que tá mais ou menos correto. É que data de nascimento 1866 e falecimento 1944. Note que o artista fez uso de alguns polígonos na composição dessa obra de arte. Então aqui tá a obra de arte dele, né? Que polígonos podemos identificar nesta obra? Então, observando a obra do nosso artista aqui, Kandinsky, que polígonos a gente identifica? Gente, eu vejo aqui triângulos, eu vejo também quadriláteros, olha, a princípio eu vejo esses, né? Poderia pegar isso aqui, ó. Tem quantos lados? Um, dois, três, quatro, cinco. Pentágonos, né? Também pode ter. Aí depois, se vocês acharam outros, eu vou olhar lá na tarefinha de vocês para ver se a gente concorda, certo? Então, sugerimos esses daí. Então, triângulos, quadriláteros e pentágonos, ok? Agora vamos lá para o exercício 6. De acordo com as medidas indicadas, verifique se o polígono é regular ou irregular. Em seguida, classifique cada um deles quanto à quantidade de lados. Então, gente, o que é um polígono regular? Um polígono é regular quando ele tem todos os seus lados de mesma medida e os ângulos internos congruentes, tá? Então, se eu tenho o quadrado ele é dito um polígono regular. Por quê? Porque todos os lados têm a mesma medida e cada ângulo interno do quadrado é de 90 graus. Então, por isso ele é classificado de regular. Então, analisando a nossa primeira imagem aqui, ó, letra A. Todos os lados têm a mesma medida, todos são de 2 centímetros. Porém, vocês estão vendo que aqui, ó, no interior, os ângulos são diferentes. Eu tenho dois de 135 e dois de 45. Então, nesse caso, esse polígono, ele é o quê? Irregular. Certo? E já vamos classificar quanto aos lados? Tem um, dois, três, quatro lados. Então, ele é um quadrilátero. Ok? Agora, na letra B. Todos os lados têm a mesma medida, 4 centímetros. E, ó, todos os ângulos internos são o quê? Né? Iguais a 60. Então, nós temos aqui um triângulo regular. Certo? E como é o nome dessa imagem? A prof já até falou, né? Triângulo, desse polígono, né? Triângulo.
Agora aqui no terceiro, todos os, ó, lados de medidas diferentes, tem 2 e 3 centímetros, e os ângulos internos todos iguais. Só que também vai ser um polígono irregular, porque para ser regular tem que atender às duas condições: lados de mesma medida e ângulos de mesma medida, tá? Então aqui é um polígono irregular. E esse polígono é 1, 2, 3, 4, 5, 6, é um hexágono. Certo? E para a gente terminar, nós temos todos os ângulos internos iguais a 108 graus e todos os lados medindo 3 centímetros. Então, nós temos aqui um polígono regular. E como tem cinco lados, é um pentágono. Certo? E assim até a gente termina o exercício 6. Agora vamos lá para o exercício 7. Nomeie os vértices, os lados e os ângulos internos do polígono a seguir. Então, vértices são os pontos de encontro dos lados. Lados é um segmento de reta que vai de um vértice ao outro. E os ângulos internos, gente, quem são os ângulos internos? São aqui, ó, as aberturas entre os lados. E no caso aqui, nós temos também as diagonais destacadas, tá? De algumas diagonais. Mas ele não pediu para a gente identificar. Vamos lá. Então, quem são nossos vértices? Vou colocar assim: vértices são o A, o B, o C e D, nesse caso. Quem são nossos lados? Os lados A até B. É um lado, daqui até aqui, B a C, B até C, C até D e D A ou AD, tá? Geralmente coloca-se na ordem alfabética, tá? Mas não tem problema. Se você colocar DA, também está certo. E quem são os ângulos internos? A, B, C. Nós temos o ângulo B, C, D. Nós temos também o ângulo CDA. E para finalizar, nós temos o ângulo DAB. Ok? Então, esses são os quatro ângulos. Agora vamos lá no nosso segundo. Quem são os vértices? E, F, G, H, I, E. J. E os nossos lados, gente, sempre de um ponto a outro. Então, os lados vão ser EF, certo? FG, GH, HI, IJ. E também nós temos o J. E ou EJ. Vou colocar EJ. E EJ, tá? Então esses são nossos lados. Um, dois, três, quatro, cinco, seis lados. Seis lados. E agora quem são nossos ângulos? Os ângulos são E, F, G. Onde está o vértice, a gente coloca o circunflexo. O FGH, o ângulo GHI, o ângulo HIJ, nós temos também o ângulo IJE, e o ângulo FEJ ou JEF, mas vamos pôr na ordem. FEJ é onde vai o circunflexo no E, que é o vértice do ângulo. Esse ângulo aqui, tá? Esse é o EFG, esse aqui vai ser o FGH, esse aqui vai ser o GHI, esse vai ser o HIJ, esse aqui vai ser o IJE. E esse aqui vai ser o FEG, certo? Pronto, gente. E assim nós terminamos a correção das nossas atividades.
Os exercícios que a gente tinha para essa aula eram esses, tá? Espero que tenha ficado claro, tenha entendido. Qualquer dúvida, manda para a prof lá no WhatsApp, que a prof auxilia vocês, tá? É, bom final de semana, um bom descanso, tá? Deus abençoe a todos e a família de vocês também. E até a nossa próxima aula. Tchau, gente. Beijo.